Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal Engenharia na Prática. Meu nome é Elber Amo Fernandes, eu sou engenheiro civil e hoje eu vou iniciar aqui uma série de vídeos onde eu vou abordar o assunto de estruturas. Estruturas, o comportamento das estruturas com relação a pilares, vigas e outros componentes. Antes de eu iniciar aqui o trabalho de hoje, convido você para se inscrever no canal Engenharia na Prática e também para ativar o sininho. Assim, cada vez que eu fazer a postagem de um vídeo, você recebe e acompanha o meu trabalho aqui no YouTube. Eu venho trazendo já um trabalho aqui relacionado a vários assuntos. Temos muitos vídeos que falam sobre teoria de tintas, as diferenças entre os produtos, onde eu uso aquele produto para aquela situação, composição, patologia das tintas, os problemas que as tintas podem ocasionar, uma série de dicas relacionadas à engenharia, estruturas metálicas, estruturas em concreto, execução da obra, por exemplo. Trago um pouco também de laudo pericial, onde eu executo alguns laudos relacionados às perícias que ocorrem dos problemas relacionados à engenharia, ou seja, uma série de assuntos que eu tenho certeza que vai ser muito importante para você. Bem, hoje eu vou, esse trabalho aqui, eu resolvi iniciar porque eu tenho visto que gera muita dúvida, existe muita dúvida relacionada às estruturas. Por exemplo, o que é FCK de concreto? O que é resistência do concreto? Fala-se muito em compressão e tração. O que realmente é compressão? O que realmente é tração? Ah, o ferro 3 oitavos. Qual a resistência do ferro 3 oitavos, que é o mais comum de ser usado nas obras? Qual a resistência desse ferro, desses vergalhões, por exemplo? Por quê? Porque uma viga tem que ter uma altura vertical maior do que horizontal? Porque tem que ter uma maior inércia? O que é inércia? Ou seja, de dúvidas como essa, porque eu tenho lá ferros, muito mais ferros embaixo da viga do que na parte de cima. O que são estribos? Para que serve realmente o estribo? Somente para segurar a viga? Claro que não. O que é vinculação? Ah, eu coloco lá minha viga biapoiada, né? O que é momento positivo, momento negativo? Ou seja, uma série de perguntas que eu tenho certeza que eu vou conseguir responder com esta série de vídeos que aqui eu vou trazer no canal. Agora, eu deixo bem claro, eu quero frisar para você que aqui não estou ensinando você a calcular, tá? Aqui não é uma aula de projeto estrutural, tá? É uma parte didática para você entender o comportamento. Agora, cabe ao engenheiro realizar o projeto estrutural, cabe ao engenheiro fazer o cálculo de quantos ferros eu vou num pilar, como eu tenho que armar a minha viga, quantos ferros eu vou colocar na minha viga e assim sucessivamente. E cabe a você, pedreiro, mestre de obra, construtor, executar aquilo que o engenheiro calculou. Não recomendo de forma alguma que você faça uma construção sem ter um acompanhamento e sem ter um projeto estrutural na sua mão. Por quê? Qualquer problema que você tiver, é o engenheiro sim que vai se responsabilizar, desde que esteja embasado em um projeto estrutural. Ok, pessoal? Então nós vamos ter uma série de vídeos aqui, não sei ainda quantos vão ser, mas eu tenho certeza que essa série vai ser muito importante para você compreender melhor as estruturas de ferro, de concreto. Ok? Vem comigo!